Dum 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 d
Sou mono-africano, índio-riquenho, mexicano, preto, amarelo, pardo, sou mistura, brasileiro, não. Isso não vem do branco, quebrando-me agora, ponto, água, com meu canto, pra salsar as almas do meu bando. As manhãs, acoitos sonhos. Todas as manhãs, acoitos sonhos e acalento entre a unha e a carne, uma agudíssima dor. Todas as manhãs têm os punhos sangrando e dormentes. Tal é a minha lida, cavando. Cavando torrões de terra. Cavando. Cavando torrões de terra até lá. Até lá. Até lá. De homens roubam a esperança roubadas de outros homens. Todas as manhãs, junto ao nascente dia, ouço a minha voz banzo, âncora dos navios de nossa memória. E acredito, acredito sim. E acredito, acredito sim. E acredito, acredito sim. E acredito, acredito, sim, que os nossos sonhos protegidos pelos lençóis da noite, ao se abrirem um a um no varal de um novo tempo, escorrem as nossas lágrimas fertilizando toda a terra, onde negras sementes resistem. Onde negras sementes resistem. Onde negras sementes resistem. Reamanhecendo esperanças em nós. Conceição Evaristo. A gente segue. A próxima parte, vocês vão ver um pouco do que foi esse nosso trabalho durante esse tempo de quarentena, porque uma das grandes forças que nos manteve vivos foi a dança. E a gente, muitas vezes, fazia um improviso, um deles em casa improvisando, e a gente ouvindo, porque... Pelo aplicativo ali, pela internet, a gente não consegue fazer a música junto. Então, a gente fazia uma pessoa fazendo uma improvisação e os demais dançando. E isso a gente fez durante o ano inteiro. Nessa reta final, a gente teve uma felicidade de poder contar com um olhar mais atento, um olhar profissional do movimento. E a gente tem conosco hoje aqui a Morgana Apuama, que fez a preparação desses movimentos que vocês estão vendo em cena e de todo esse espetáculo. Obrigado, Morgana. E a gente segue agora com o Coral Jovem. Thank you.
Hey!
Negro Spiritual, Didn't My Lord Deliver Daniel? É, parte do texto diz, o meu senhor não libertou Daniel? Ele libertou Daniel da cova dos leões, Jonas da barriga da baleia e as crianças hebreias da fornalha ardente. Então, por que não a toda a humanidade? E essas são as palavras, é um canto de força, assim como todos esses cantos de resistência africanos no continente americano, e a gente espera ter transmitido essa mensagem de paz, embora ela custe bastante trabalho, parece que é assim mesmo, né, que não tem muito jeito, e a gente espera ver vocês nos próximos concertos. Obrigado, gente. Deliver Daniel, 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 de
ouro pra colher, lama pra comer, prometerão ouro pra comer, lama pra varrer. Prometerão ouro pra colher, lama pra comer, prometerão ouro pra comer, lama pra varrer. Quanto vale o risco de andar sobre o campo minado? Quanto vale ter que respirar o veneno no ar? A fome da gente sustenta quem não quer ter.
pedimos a sua especial colaboração para responder à nossa pesquisa de satisfação, disponível nos corpos do teatro e também com os nossos orientadores de cura. Acompanhe as nossas redes sociais e fique por dentro da programação. Os ingressos para todos os espetáculos estão disponíveis na nossa bilheteria digital. Esperamos ver os eventos em breve.